Tá, né? Então, fazendo a troca da correia dentada aqui. Aqui são os comandos de válvulas, certo? Ó, comando de admissão, comando de escape. O comando de admissão, ele é variável, né? E aqui, nesse relógio, a gente tá vendo a posição do virabrequim, tá? Então, o relógio ele vai rodar, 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 vai chegar a um ponto que ele vai querer voltar. Nesse ponto que ele vai querer voltar é o ponto morto superior, é o ponto máximo de altura do pistão. Quando esse ponto máximo de altura do pistão estiver aqui no topo, né, ele tem que encaixar as ferramentas de fasagem aqui na polia, nas duas polias, tá? Que são 2 pinos, né, nada mais que 2 pinos, certo? Então eu vou estar girando aqui com, né, com a ferramenta, né? Agora volta lá. Então até chegar ao ponto máximo superior, vai ver que o relógio vai começar a subir, né? O relógio comparador, ó, ele tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Tem que ser bem devagar, né? Para poder pegar o ponto máximo superior. Aqui ele vai chegar no PMS. Ó, veio que ele começou a parar e começou a querer voltar. Certo? Ó, vou fazer aqui, ó. Voltou, né? Agora eu vou para trás de novo, vou vir de novo para pegar o PMS. Então eu peguei o ponto morto superior. No ponto morto superior, a ferramenta de fasagem, ela tem que entrar aqui, ó, nesse orifício, aqui e até o fundo, que ela dá certo naquele furo lá de trás, lá, ó. Só que ela não está alinhada, ficou fora de ponto o carro. Acredito que ele tenha perdido o sincronismo, ó. Eu vou girar mais um pouco. Quando eu girar mais um pouco, ao ponto que dá o alinhamento, eu consigo encaixar a ferramenta de fasagem aqui, ó, até o final, entendeu? Alinhada lá atrás e aqui, consequentemente, a outra aqui também. Ó, aqui também, ó, encaixou até o final. Então, acredito não, com certeza ele pulou o dente embaixo, né? O fato de a correia estar no prazo vencido, o tensor não consegue manter ela esticada, porque ela já está prestes a arrebentar, fica toda solta. Acaba que ele pulou o dente embaixo. Agora vamos fazer a montagem para ver se não chegou a variar nenhum as válvulas, né, etc.